vocês? Espero que sim. Rapaziada, hoje vamos aí, ó, na 711S, a famosa Mad Max aí. Olha aí que bacanona aí. Tá doido, hein? Vou estar mostrando para vocês conjunto completo aí, mas primeiramente quero agradecer a todos os inscritos e parceiros do canal. Que Deus abençoe a cada um de vocês. E tamo junto e boa semana para todos, rapaziada. Então pega a visão aí, então. Olha aí, que coisa linda, hein? Você tá doido, hein? Lembrando que para quem for baixar, ela tem duas versões, tá, rapaziada? Que é a Mad Max mesmo e é a versão 111S aí. Meio que Mad Max também. Olha aí. E vamos estar carregado aí, ó. Bitrenzinho. Sete eixos carregado de carvão. Vamos estar verificando a tonelada juntos aí, ó. 33 toneladinha. E agora eu vou estar mostrando para vocês o destino também. Bora lá então. Vamos estar saindo de Altazes. Fazer esse trajetorinho. Vamos estar pegando uma balsa aqui. Pra gente estar podendo, hein, rapaziada. Olha que bacana, ó. Chegando em Itapiranga, beleza? Espero que vocês gostem da viagem de hoje. Lembrando que estamos no mapa norte do Brasil, mapa gratuito aí também. Disponibilizado para vocês aí na descrição do vídeo, beleza? Então bora bater partida? Pega esse roncão. Chiclé, buzina. Olha aí a buzina também. Estilo Mad Max mesmo, hein? Olha aí que bacana, ó. Desenho na caveira, retrovisor aí, meio estilo Mad Max mesmo. Então bora lá, rapaziada. Vamos estar mostrando o interior dentro pra vocês também, ó. Painelzão. Olha aí, câmbio da caveira, o Viking. Olha que chique. Você tá doido. Temos até uma amiga aí de carona hoje. Lembrando que os vídeos estão abaixando, vou estar mostrando pra vocês. São duas animações bacanas. Pega a visão. Ergue a frente e abaixa os lados. Chique, né, rapaziada? Abre a porta também. Olha que coisa chique. Agora eu vou estar mostrando pra vocês, olha aí. Capuzão aberto, porta aberta. Tá muito show, né? Você tá doido, hein? Olha isso. Então bora lá, rapaziada. Vamos estar fechando tudo aí. Bora tá acelerando então. Olha que conjunto tão show. Bora acelerar então, hein? Olha o tamanho do bico nessa frente aqui. Você tá doido, hein? Gente, até estranho, hein? Multinha básica aí, ó, pra gente, passando dos 70 km aí. Tá segurando aí.
tá na bota nossa aqui, ó. Desbloquear o diferencial aí. Olha aí, Vecão, querendo ultrapassar nós aí. Tá quieta aí, tá respeitando. Tá meio assustada aí com a gente. Vai lá então.
Em Manaus, hein, rapaziada? Olha que lugar bonito. A água aí praticamente aí quase chegando no asfalto. Show, hein? Olha algumas feirinhas aí, ó. Subidinha que é bruta, hein?
53 toneladas bruto, hein? Olha que show, os olhos da caveirinha fica até vermelho, rapaziada. Ficou top, hein? Você tá doido. Olha a caveirinha nossa do câmbio também. Os dentes. Nosso olho azul. Ficou show, hein? Está aguardando o semáforo abrir. Iluminação aqui da estrada é boa, hein? Olha aí como é que tá. Bombando, rapaziada. Olha, quase caindo dentro do rio ainda. Você tá doido. Bora lá então.
acelera, rapaziada. Nem tem medo não. Aquela descansada, agora o dia tá quase amanhecendo de novo. Tá chegando aí praticamente aí, ó. Acredito eu, 6 horas da manhã aí. Estacionar então. É isso aí, rapaziada. Chegamos aí. Vamos estar desligando o motorzão. Bora descarregar então. Da Mercosul, aqui foi um bom trabalho. 430 km rodados aí, não tivemos uma multa, rapaziada. 1,8 por danos aí, ó. 3.316 aí, você tá doido, mas tivemos um lucro de 42 mil euros. E é isso aí, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Quem curtiu, já deixa aquele like. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Venha fazer parte com a gente, hein, rapaziada. Só conteúdo bacana aí. E lembrando aí que esta versão da 111 são dois modelos, que é o Mad Max e essa versão que a gente utilizou hoje no vídeo. E lá vocês vão encontrar vários acessórios bacana para poder estarem montando ela, beleza? Então fiquem todos com Deus aí e até a próxima. Fui!